A internet aqui já caiu, galera. A gente já tá andando. Pera, vamos publicar o nosso canal. Força. Aí, continuando, galera. A gente já tá chegando no Maitá. Bem aqui, ó. Carro de clube pra chamar ele. Aquele que tá falando, mas o clube saiu. Aí, ferrou. Vamos tentar falar com o amigo dele. A gente volta de novo, galera. Voltando, galera, ele já tá chegando no carro de clube. Outro pouco. Ele mora no Rio de Janeiro, se quiser descobrir. Dois. Só um pouco cansada porque. Aí, galera, a gente chegou. A gente agora tá com uma carro de clube. Fala aí, clube. Ele tá comendo pipoca. Oi. Quiser ver, eu vou botar. Quando a gente voltar, a gente tá falando com esse daqui que pode descer sim ou não. Ele tá falando até agora. Então vai lá, ligo pra tu e. Quer criar um canal pra você? Aham. Vem cá. Sim. Então, ô meu filho. Calma, eu crio um canal pra você. Agora? Sim, quer. Ou não? Que eu vou aparecer pra você falar, você vai criar um canal aí. Aqui, ó. Escreve. Ah, depois faz isso. Minha mãe vai reclamar. Não. É massa de relax, sim. Não. Cadê a bola daí? É? Conta aí. É impossível fazer gol nesse jogo, parece, né? Pode descer? Só pra gravar vídeo. O meu roda igual dele. O quê? O meu roda igual dele. E FPS. Pode descer? Meu filho. Vamos ver, galera. Ai, paisagem. É raro alguém acordar. Tá um sol retado. Mas ele ainda não quer ir. Quer? Quer? Bora. Vou acabar a pipoca. Bora. Que você tá assistindo? Que YouTube? Fale, que YouTube está assistindo? Quê? Que YouTube eu estou assistindo? Meu YouTube preferido, Spectre Player. Ah, galera, a gente, eu acho que vai fazer outro vídeo outra hora. Então, valeu!